Seu padre, seu padre. O que foi, menino? Foi o que aconteceu? Seu padre, corre um jeito pra você salvar o sino da igreja. Salvar o sino da igreja? O que que tá acontecendo? Tá incendiando lá, pegando fogo, tudo? Desce daí, caboclo. Tá doido? Tu quer ser preso, é? Seu padre, eu só desço daqui se for com o sino nas costas. Você vai descer daí, seu vagabundo. É com seis cauchos no seu rabo. Sete pragas. Amém, seu pai. Deus te abençoe, meu filho. Meu filho, abaixa essa arma. Não é assim que se resolve as coisas. Seu padre, eu só tô aqui obedecendo ordem. De quem? Do prefeito, ele que mandou tirar o sino da igreja. E disse mais. Se eu não levar esse sino hoje, eu perco esse emprego da prefeitura. Seu padre, é o seguinte, eu já perdi a paciência. O rato já testemunhou agora mesmo. O rato tacar fogo esse condenado agora mesmo. Mandar me queimar no meio do inferno. Corre, seu delegado, pra igreja que o Sete Pragas tá querendo matar meu marido. Seu padre, pelo amor de Deus, deixe meu marido tirar o diabo desse sino daí antes que aconteça uma desgraça. A desgraça já aconteceu, minha filha. Desde o dia que você casou com esse feliz. Sete Praga, baixa as armas e entrega a polícia. Delegado, o senhor quer me prender, é? Vou vir me pegar aqui se você for homem. É, minha tia, o que tá acontecendo aí, cara? É que o prefeito mandou este sujeito tirar o sino da igreja. O prefeito teve coragem de mandar fazer isso. O senhor não é daqui não, né? Eu vim conhecer a cidade, porque disseram que aqui é um polo de cinema popular, né? Pois é, e pelo visto o senhor chegou numa hora muito boa, né? De presenciar essa cena aqui. Uma cena inédita na cidade de Barro Vermelho. Por que o prefeito mandou fazer isso? O prefeito tá falando que comprou o voto de todo mundo. Até o sino da igreja tá incluído nessa compra de votos. E aí, delegado, vai prender o homem não? Sente praga, eu vou contar de um até três. Se não se entregar agora, eu vou meter bala em ti. Seu delegado, só lhe digo uma coisa. Antes de eu me acertar, eu derrubo ele. Raimundo, pelo amor de Deus, desce daí, homem, pelo amor de Deus. Mulher, como é que eu desço? Descendo, se quiser descer, pula, que eles vão te matar. Ei, menino, quem tá cagando aqui? Ei, seu padre, ele tá com o fundo das casas todo cagado. Ixi, que esculambação. Ixi, Maria. Eita pau, seu pai. Deus me livre. Corre não, cala a boca. Corre não, cala a boca. Quando esse prefeito já fechou o posto de saúde, tirou as ambulâncias, tirou os vigios das praças, suspendeu a merenda escolar e agora quer também tirar esse sino dessa igreja? Mulher, aquele prefeito só pode estar com o cão nos couro. O padre Miguel não quer nem ouvir a voz desse prefeito, mas eu vou já ligar pra ele. Mulherzinho de Deus, agora que eu me lembrei, deixei a panela de feijão no fogo. Eu andei em todas as casas dessa cidade e não encontrei sequer um cidadão que tivesse a decência de dizer que votaram de graça. Todos eles me venderam voto. Portanto, minha senhora, eu não dei satisfação a ninguém. Você me entendeu? Eu dei mais de 200 dentaduras, 300, mais de 300 óculos, dei 60 e pouco botijão de gás, paguei papel de água, paguei papel de luz, documento de moto atrasada, entendeu? Dei 100 para um, 300 para outro, porque ninguém teve piedade no meu bolso. Por que que eu vou ter piedade deles agora? Mas prefeito, o que é que tem a ver o sino da igreja com a sua compra de voto? O sino da igreja foi comprado com o meu dinheiro. Negativo, prefeito. A comunidade fez um leilão para arrecadar fundos, para comprar aquele sino. Quem foi que arrematou todas as pendas do leilão? Fui eu. Assado velho. Assado velho que valia 5 contos. Eu rematei a 100 reais para dar para vocês mesmo. Então o sino é meu, foi comprado com meu dinheiro. Mulher! Eu escapei fedendo. Homem, é melhor escapar fedendo do que morrer cheiroso. Rapaz, eu sou inocente, não comprei voto de ninguém não.
Essa prisão é injusta. Eu vou provar na justiça que eu sou inocente, viu? Foi preso nessa manhã, em sua residência, o prefeito reeleito de Barro Vermelho, João Passaperna. Ele foi acusado de compra de voto e abuso de poder econômico. O barco já afundou. Sertão que eu fui nascido e criado.